Salve, rapaziada, beleza? Quem tá falando é o Stompay. Mais um vídeo pra vocês neste maravilhoso canal. Cara, primeiramente queria pedir perdão por não ter vídeo ontem, porque eu estou dodói, ok? Não consegui gravar vídeo ontem. Tentei, acabei não conseguindo, fiquei tiltado e falei: ah, quer saber? Pá, chutei meu PC, tá ligado? Mas enfim, estamos aqui hoje para mais um videozão pra vocês, de modo ranqueadinha, beleza? E como vocês viram pelo título, sim, eu tô certo, não tô? Deixa aí nos comentários. Mas enfim, pra não perder o costume de sempre, já vai deixando o seu like. Se inscreve neste maravilhoso canal. Estamos rumo a 20 mil inscritos, tá? 20 mil, beleza? Quando a gente bater 20 mil, eu gravo uma partida pelado, tá? Então, enfim, é isso. Bora, vamos tentar ganhar essa partida aqui, porque eu não aguento mais. E eu conto com o apoio de todos vocês aí. Outra coisa muito importante, tá? Isso daí não posso esquecer. Code Stompay na loja, né, mano? Eu tô com dois apoiadores, que é minha avó e meu avô que tá me apoiando, tá ligado? Então, me apoia na loja, beleza? Bora lá, vamos tentar ganhar aqui e ver o que a gente consegue fazer nesta partidinha. Oh my God. Mas, porra, de Max, esse cara é muito lindo, velho. Eu não quero bater o showdown, não. Vou ver se tem barril aqui ainda. Deixa eu ver. Deixa eu dar uma conferida. Mas acho que não vai ter, não. Ó, um barril só. Eu não sei onde tem os barris aqui, na real, né? Mais um, beleza. Tá bom, já dá pra ir pro próximo já. Não, viado. Calma. Perfeito. Perfeito, perfeito. Matamos. Tem mais cara na cidade ainda, pô. Beleza, já foi também. Perfeito.
What the fuck, velho? Cara, morri, cara, tomando third party, velho. Joguei pra caralho a partida inteira, mano. Não!